E agora nós estamos esperando o ônibus, porque nós vamos agora pra onde? Fort Williams, é um Fort Williams Resort, né, da Disney. É um outro resort da Disney, nós estamos indo agora, porque vai ter uma apresentação, música. A gente não sabe bem o que nos espera, então a gente não vai falar antes, mas nós vamos levar vocês com a gente. Chegamos aqui e olha que lugar bonitinho. Aqui é acampamento, então tem muitos trailers, muito espaço. O pessoal vem pra camping, tem uma estrutura gigante. Eu vou colocar o nome pra vocês e agora a gente vai numa atração que é no Campfire com o Tico e Teco. E é muito fofo, é muito incrível esse lugar. Então você pega um ônibus até ali na entrada e tem um ônibus que circula aqui dentro, de tão grande que ele é. As pessoas andam com aqueles carrinhos de golfe pra lá, pra cima e pra baixo. Depois eu mostro mais pra vocês. Well, that bothers me too. Aqui tem piscina, vocês estão vendo lá atrás, tem um motorhome. E aqui assim é todo lugar e tá muito enfeitado pro Natal. É muito incrível, lindo. E agora a gente passou pela lojinha, dá pra comprar algumas coisas. Vamos caminhando. Ali tem estacionamento dos carrinhos de golfe. E olha ali quantos motorhomes ali do outro lado. E olha essa placa. Pode ter aqui. Aqui é o banheiro. Vamos procurar o banheiro. Olha quanto motorhome. Então, todo dia aqui, começa às 6h30, tem uma apresentação, aparece o Tico e Teco, eles fazem marshmallow na fogueira e finaliza com um filme. Parece bem legal. If you need help, we can help you. Agora nós vamos participar do bingo. Because we know the chipmunk tail. I'm sorry. Oh, who's that? Alegria.
We have a bingo. Don't worry, we're going to keep going. Oh, we don't have a bingo? It is Donald Duck. I'm just kidding, it's Chip and Dale. It is Chip and Dale. Everyone say goodbye to Chip and Dale. They'll be back later. But stay in your seats. You can wave and say goodbye. Bye! For your Nós safety, decidimos please pegar stop time or sit esse on kit. the campfire pit Vem 2 structure. palitos grandes. Do not throw any pra fogueira. items into the fire. Vem a Please, bolachinha. no running in the campfire Como é que é pra fazer o quê? Como é que é o nome do doce? S'mores. Aí And vem your marshmallow or marshmallow catches e on vem fire. 2 barras, Slowly and carefully 2 barras blow de out chocolate. the birthday candle. Esse kit aqui saiu When por you're all $10. done roasting, please place the wooden Kit s'mores. roasting sticks in the Kit black s'mores. tubes. Então esse é um gasto que a gente fez, claro, que poderia Please let any trazer activities e cast comprar member know if you or marshmallow, someone comprar as else in coisas your fora, party mas would like a to gente activities closed captioned acabou for não your achando esses enjoyment. palitos Our grandes e fires will be acabou open at 6:30. pegando Just aqui give us a couple more minutes to light it. Thank you guys. Marshmallows era um pacote muito grande. Só, era então era muita coisa. O kit é menorzinho, aí a gente come agora e aí não precisa ficar comendo muito tempo, né? Levar pra casa. E a gente quis ter essa experiência. Do jeito que eu gosto. Bem torrado. Provou assim? Torrado? Eles abriram aquele lado. Mão suja. Eu vi os americanos deixar torrar e eu resolvi provar. Eu adorei. Torrado. Vou lá provar. I'll watch his hand. The halls with boughs of holly. Lá, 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 lá. 'Tis the season to be jolly. Lá, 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 lá. Don we now our gay apparel. Lá, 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 lá. Stroll the ancient Yuletide carol. Lá, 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 lá. That's pretty good. I start cooking up some trouble. You can bet it gets well done. Watch it and Dale. Jim and Dale. Oh my! You know, take it out. This one's the yeehaw. Here we go. You're happy and you know. Say yeehaw. Yeehaw! Happy and you know it. Say yeehaw. Yeehaw! Happy and you know it. Really want to show it. Happy and you know it. Say yeehaw. Yeehaw! Esse aqui é o estacionamento de carrinho antigo. Tem que eles andam assim aqui.
since I got a hunk of moussaka caught in my throat. Ônibus. Leave the screen open. Nossa, se tiver um bicho aqui a gente nem vê, né? Não. Ainda mais com outra lanterna. Gente, isso aqui é super grande. Sério, tá bem escuro. Aqui eles filmam não. Aqui eles iluminam tudo. E nós vamos lá nos ônibus. Vai rápido. Cuidado, tem. Hello. Tá rolando ali os fogos do Magic Kingdom aqui do lado, olha lá. Olha só. E agora estamos saindo. Gente, estamos no Magic Kingdom. Mas nós não vamos entrar. Nós não vamos entrar hoje, a gente só parou aqui porque nós vamos pegar o ônibus em direção ao nosso hotel. E esse ônibus a gente reservou já de manhã, nós reservamos ontem à noite, aliás. E a gente não paga esse ônibus, então o nosso hotel ele tem transporte para alguns lugares. Só que eu tô achando que a gente vai demorar umas 2 horas pra achar esse ônibus. Ó, vem cá! Olha isso. Nunca a gente vai embora esse horário. Lá tá lotado. Viemos parar aqui, passamos pela segurança do Magic Kingdom. Aqui o Magic Kingdom. Dá pra ver a pontinha do castelo lá, mas nós vamos por outro lado. Agora a gente vai pegar o ferry boat e ir pro outro lado. Aquela plataforma que nós descemos só vai para os hotéis da Disney. E para ir para o nosso a gente precisa ir lá do outro lado. Tem um ponto de ônibus do outro lado. O motorway estava muito cheio. E a gente resolveu ir assim. Estamos aqui. Vamos sair agora, nós vamos lá pro outro lado. É normal você sair de uma lado e pra lá do outro lado?
até pra ver os fogos aqui, ó. Conseguimos ver um pouquinho dos fogos ainda. Não, hoje foi intenso, intenso. Mas a gente não vai contar a felicidade ainda, deixa a gente chegar em casa tranquila, né? Que dia longo, minha gente. Bom, saímos do ferry. E saiu. Você pode pegar o monorail quando sai do ferry. Ou aqui tem um banheiro. Nós vamos no banheiro primeiro. Mas aqui ficam os ônibus já. Aqui do lado. Tem tudo explicação. Agora nós vamos esperar o nosso. A gente saiu daqui, agora tá atravessando pra ir desse lado. E agora a gente tem que ir, eu acho que lá do outro lado, né? 16. Ó, bus 10 to 16 é lá, ó. É lá. Ele faz assim, ó, seta. Aqui, ó. 10 a 18, ó, por aqui. Chegamos no hotel. A gente pegou um transporte que o hotel oferece, mas o trânsito, nossa, esse horário a gente não sabia. Agora já são 11 e pouco da noite, mas 10 e pouco que é a saída dos parques, assim, o trânsito fica muito, muito pesado, muito cheio, assim. Mas chegamos, estamos bem cansadas. Então é isso, a gente gastou nesse dia de hoje em torno de uns 25 dólares, né, Lili? Que foi os 4 dólares para ir de ônibus e foram 10 dólares a pizza e mais 10 dólares o combo ali do marshmallow. Mas foi uma experiência muito legal, a gente adorou o dia de hoje, apesar de estar cansada. Valeu muito a pena, aproveitamos bastante. E é isso, vou terminando o vídeo por aqui, que deve ter ficado enorme. Nos vemos pelo mundo, beijo, tchau!